O trecho que nós lemos de São Mateus nos diz que as mulheres saíram correndo do sepulcro. Elas viram que o sepulcro estava vazio e, ao mesmo tempo, tiveram visões de anjos. O texto diz que elas estavam com medo e com grande alegria. Com medo porque era algo estrondoso. Jesus disse que iria ressuscitar. O anjo diz que ele ressuscitou. Então elas estão cheias de temor. E com uma alegria que elas não podem conter. Quando, de repente, Jesus aparece, vem ao encontro delas. Alegrai-vos. Elas se prostram e abraçam seus pés. Elas abraçam seus pés, em primeiro lugar, porque este é o gesto da adoração. A palavra adorare significa beijar. Então é a atitude de quem beija os pés, de quem se submete amando ao seu Senhor. Mas ao mesmo tempo São João Crisóstomo diz que elas abraçam os pés de Cristo, porque a Escritura diz como são belos os pés daquele que sobre os montes anuncia a paz. Portanto, elas abraçam a missão de levar a notícia da ressurreição. Elas abraçam a tarefa de propagarem o Evangelho. Jesus lhes diz, não tenhais medo. Ide anunciar aos meus irmãos que se dirijam para a Galiléia. Lá eles me verão. A Galiléia é uma região de pagãos, ou ao menos de judeus não tão observantes quanto aqueles da Judéia. A própria palavra Galiléia significa migração. Ou seja, eles me verão na Galiléia, porque o Evangelho será distribuído, espargido entre todos os povos da terra. E pela fé, eles me irão ver ressurrecto. O texto diz que quando as mulheres se foram, os soldados foram até os sumos sacerdotes para dizer o que tinha acontecido. E os sumos sacerdotes subornam os soldados para que eles digam que estavam dormindo e os discípulos vieram buscar o seu corpo à noite. O suborno paga a mentira. E esta mentira espalhou-se entre os judeus, diz São Mateus, até o dia de hoje. Ora, eu não resisto ler um trecho de Santo Agostinho que eu estava lendo agora à tarde e parei para traduzir porque me parece delicioso, comentando justamente esse trecho. Santo Agostinho diz: colocaram alguns soldados para guardar o sepulcro, mas eis que a terra treme e o Senhor ressuscita. Naquele sepulcro aconteceram tais milagres que os próprios soldados que tinham vindo para guardá-lo deveriam ter se tornado testemunhas se tivessem querido anunciar a verdade. Mas aquela mesma avareza que tinha reduzido à escravidão o discípulo de Cristo, ele fala de Judas, reduziu à escravidão também os soldados que guardavam o sepulcro. Disseram a eles os judeus: nós vos damos dinheiro, dizei, porém, que enquanto dormíeis, os seus discípulos vieram e o levaram embora. Eles realmente se mostraram muito incompetentes
ao excogitar essas coisas malucas. O que é que eles dizem? Que astúcia desgraçada, que astúcia infeliz. Eles estavam tão distantes do plano salvífico de Deus que se forçaram a tão profunda maldade e astúcia a ponto de afirmarem, dizei que enquanto dormíeis, vieram os seus discípulos e o levaram embora. Eles apresentam como prova testemunhas adormecidas. E eles dormiam de verdade. Perderam o cérebro ao pensar em tal coisa. Se eles dormiram, o que é que eles poderiam ter visto? E, se não viram nada, como podem ser tomados como testemunhas? Mas eles se mostraram incompetentes também, projetando coisas insensatas. Subtraíram-se à luz de Deus e faliram na execução dos seus propósitos. Não tendo podido tirar nenhum proveito daquilo que se propunham, certamente acabaram fracassando. Por quê? Porque o homem se aproximou, o coração se aprofundou e Deus foi exaltado. A ressurreição de Cristo se tornou rapidamente um fato de domínio público e o Espírito Santo, descendo sobre os discípulos, os encheu de confiança, tanto que enquanto eles eram cheios de medo, antes, agora, muito pelo contrário, são cheios de desassombro, sem temer nem sequer a morte, e anunciam as coisas que tinham visto. Deus era de tal modo exaltado na sua majestade, Ele, que para vir ao encontro da nossa fraqueza, apareceu humilde e se submeteu ao julgamento. Tinham-no visto como um réu chamado em juízo, mas eis que agora as trombetas celestiais começam a anunciar a sua volta e na qualidade de juiz. E assim se perturbaram todos aqueles que o tinham visto. Quando Deus começou a ser exaltado e quando se começou a pregar Cristo, os próprios judeus foram postos em crise por outros judeus e foram derrotados nas suas maquinações. Viram de fato uns e outros que ao nome do crucificado, daquele que tinham matado com a sua própria mão, se realizavam muitos milagres. E com o coração se afastaram daqueles que, ao contrário, permaneciam na sua impiedade. Tiveram desgosto pela dureza dos seus semelhantes e tomaram a resolução que lhes levava à salvação. Disseram aos apóstolos: o que devemos fazer? Estão todos perturbados, todos aqueles que o viram, isto é, todos aqueles que agora compreendiam como, para estes, a sua palavra tinha sido vã e como todas as suas perversas maquinações e tramas terminaram no fracasso. Que trecho tão maravilhoso este de Santo Agostinho, em que ele mostra que, apesar de todos os esforços para esconder o fato da ressurreição, foi impossível fazer isso. Porque a verdade sempre aparece. Vamos pedir a Nosso Senhor que nos conceda este mesmo desassombro que Ele concedeu aos apóstolos e que não temamos jamais as maquinações dos homens. Porque por mais que eles conspirem, não podem anular a realidade. E a verdade de Deus, por fim, sempre permanece.